Mas você não tem nenhum momento difícil na vida, não, tem? Não. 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 Na área da Nada. saúde. Tranquilo. Passou aí, Léo. Tranquilo. É isso que eu tava. Eu fui para um retiro um tempo atrás, né? Tenho que 2 semanas hoje, deve fazer. Hoje é dia 29, não é isso? 28. 20, 28. Tenho 28 hoje. duas semanas hoje, completo 2 semanas que eu fui, né? Foi 13, 14, 15. E. O radical. Ah, o Impacto radical. radical. Tem duas Impacto semanas. radical. E foi o que eu falei no final, quando eu fui pro culto pós-radical, que é na igreja, que você fala como foi a sua experiência, o que você achou. E foi o que eu disse, a minha palavra que eu mais. Que mais define esse fim de semana pra mim? Eu falei, pô, foi um fim de semana de como é que fala? Exortidão, não, Exortação. exortação, de adoração, não sei o quê, mas pra mim, em especial, a principal palavra é gratidão. Foi o que eu falei, isso. Eu não expliquei lá porque eu não tinha tempo pra isso, né? Tinha muita gente pra falar, mas o motivo de ter gratidão é porque, como eu conversei com algumas pessoas que participaram, se fosse um ano antes, se fosse ano passado, eu não poderia ter ido. Não tinha condições de ir. Eu lembro quando eu fui pro RCA em 2022, que eu fui no sacrifício. Eu não conseguia andar direito por causa da Eu não batalha de conseguia coluna. andar, eu tinha que ficar sentado o dia inteiro, sempre o tempo todo sentado, deitado, não conseguia direito também. Ficar em pé era uma luta, era uma dor absurda. Então, tipo, eu não tinha condições de ir. Foram o quê? Uns 2 anos? Um ano e meio. Um ano e meio desse processo severo. É, na crise Tem pesada. O já uns problema tem cinco, seis 6 anos. anos. O problema Seis tem anos. 6 anos e 6 meses, mais ou menos, que começou. Desde 15 anos de idade. 14 anos. Desde 14? 14. Eu fiz 15 Talvez no mesmo devido ano. à altura toda, né? E A pode questão ter sido outros genética problemas também, também, é. por, né? Toda. Isso. Aí eu tive essa primeira crise em 2018. Depois passei 3 anos com dor, mas aquela dor que você suporta, que você faz o que quiser fazer. Eu só não conseguia ficar parado em pé, estático. Isso eu não conseguia fazer. Se eu tivesse numa fila, eu tinha que estar Se andando movimentando. para frente, andando um passinho para trás, assim, não conseguia ficar parado porque doía. Ficar em pé doía bastante. Então eu passei esses 3 anos assim, até que em maio, abril de 23, não, maio, abril de 22, eu comecei a sentir um pouco mais. Começou a É, crescer, piorou bastante. começou a Deu uma piorar, entortada e legal. aí julho, agosto começou a realmente ser mais e mais forte, cada vez mais Uma cena forte. para mim das piores disso tudo era quando eu cheguei na escola, que vi você para receber o canudo do segundo grau, A né? formatura. A formatura, você na cadeira de roda. Foi. Quase que eu Final fui de lá e 2022. levantei você da cadeira de roda, mas não ia adiantar porque Não ia conseguir não ficar tem em como pé. ficar em pé. Mas aquela cena ali para mim me cortou muito, muito, porque nenhum pai, né, aguenta uma coisa dessa, né? Então, realmente agora eu consigo ver em você o que você falou da gratidão de você ter participado desse evento, porque deve ter sido um evento que você se Você movimentou tem que se movimentar, bastante, você tem que andar, você tem fez que ficar em pegar algum pé. material que você não podia pegar peso, né? Alguma No coisa material assim. até que não teve tanto não, mas você tem que andar, você tem que ficar em pé, você tem que, né, se Fazer movimentar. tudo. Você tem que se movimentar. Sim. Qualquer retiro que você vá, qualquer lugar que você vá, você não pode ficar sentado o dia inteiro, deitado o Claro. dia inteiro. Então, eu ver tudo que foi feito naquele final de semana, eu ter feito tranquilo, sabe, de eu chegar no final do dia bem. Falar, caramba, não tô sentindo nada, até me emociono. Porque foi um final de semana de muita gratidão pra mim. E por isso que eu lembrei disso por causa dessa música, porque eu olho pra trás e eu falo, pai, obrigado por ter me mantido lá, Por mesmo ter com me tudo. mantido lá, exatamente. Porque. Esse lá é a presença de Deus, né? Também, E também. a casa de Deus, né? Também. É tudo manter você ali diante de Deus Mas em toda eu essa. digo também até na situação mesmo. Ah, te Porque mantido na isso situação aí porque ela fez você aprender. Essa é a também, e ótica. porque o tanto que eu aprendi, e também eu posso agora alcançar pessoas através disso, testemunho através disso.